Oi, eu sou Diniz Vieira e hoje eu te convido a pedir a intercessão de São Pedro e São Paulo para que as barreiras que estão bloqueando a sua vida sejam derrubadas, para que as portas do milagre se abram em sua vida, a fim de você triunfar e ser feliz, louvando, honrando e respeitando cada vez mais o poder de Jesus na cura, libertação e transformação. São Pedro foi o apóstolo favorito de Jesus, escolhido por ele para liderar sua igreja. São Paulo não conviveu diretamente com Jesus. Ele antes perseguia os cristãos, mas depois da sua conversão, tornou-se o maior defensor do cristianismo à sua época. Juntos, estes dois santos podem trabalhar em seu favor, buscando a abertura dos caminhos da sua vida. Se você quer que São Pedro e São Paulo sejam seus advogados e apresentem seu pedido urgente a Jesus, feche os olhos agora. Por um momento, apresente sua necessidade. Qual é o milagre que você precisa? Agora mantenha os olhos fechados enquanto o sono chega e você apenas escuta e se deixa levar pelo poder misericordioso dos santos Pedro e Paulo. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação. Nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu. Eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa, a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio. Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem, me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro, me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador, modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus.
Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos Apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. Nesta noite, enquanto eu durmo, eu escolho me colocar diante da sua força e presença, porque eu acredito que o Senhor pode me conceder a solução para os meus problemas mais urgentes. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação, nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu, eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa, a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio. Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem, me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro, me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador,
modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus. Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. Nesta noite, enquanto eu durmo, eu escolho me colocar diante da sua força e presença, porque eu acredito que o Senhor pode me conceder a solução para os meus problemas mais urgentes. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim,
intercedam junto a Jesus em meu nome por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação, nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu. Eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa, a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio. Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem, me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro,
Me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador, modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus. Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. Nesta noite, enquanto eu durmo, eu escolho me colocar diante da sua força e presença, porque eu acredito que o Senhor pode me conceder a solução para os meus problemas mais urgentes. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre.
São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação, nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu. Eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa, a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio. Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem,
me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro, me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador, modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus. Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. Nesta noite, enquanto eu durmo, eu escolho me colocar diante da sua força e presença, porque eu acredito que o Senhor pode me conceder a solução para os meus problemas mais urgentes. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre.
São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação, nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu. Eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa, a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio.
Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem, me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro, me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador, modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus. Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. Nesta noite, enquanto eu durmo, eu escolho me colocar diante da sua força e presença, porque eu acredito que o Senhor pode me conceder a solução para os meus problemas mais urgentes. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre.
São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. São Pedro, abre as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó gloriosos apóstolos São Pedro e São Paulo, infundido com a mais pura chama do amor a Deus e aos irmãos, grandes testemunhas de Jesus Cristo, eleitos como os principais pastores da Igreja e instrumentos de salvação, nesta noite, eu peço que venham em meu auxílio transformar minha realidade, abrir meus caminhos e abençoar a minha vida. Poderosos intercessores São Pedro e São Paulo, merecedores da enorme felicidade de viver pessoalmente a palavra do Evangelho, desfrutando da glória eterna no céu. Eu os convido esta noite para visitar o meu quarto, a minha casa,
a fim de ouvir os meus pedidos mais necessários e levá-los até Jesus. Bem-aventurado São Pedro, amigo apaixonado de Jesus, escolhido por Cristo para ser a rocha da Igreja, o Senhor aceitou humildemente uma missão tão grande até a morte no martírio. Eu peço, São Pedro, que guie meus passos todos os dias e alimente a minha esperança. São Pedro, patrono do céu, guardião das chaves celestiais, abra e limpe meus caminhos, me dê força e coragem, me dê proteção, prosperidade e saúde. Que enquanto eu durmo, o Senhor possa libertar-me das correntes, laços e prisões que me impedem de prosseguir na vida, de mudar o que não faz bem. São Pedro, me defenda com o seu poder para que nem mal nem infortúnio me atinja e, o mais importante, me ajude a sair vitorioso nas provas mais duras que a vida me apresente. Que o amor, a verdade, a justiça e a paz estejam sempre na minha vida e na minha casa. Poderoso São Paulo, que de perseguidor te tornaste um fiel pregador, modelo de entrega e atendimento, valente construtor e divulgador da palavra de Cristo, que enquanto eu durmo, mostre-me o melhor caminho, remova os obstáculos, remova tudo aquilo que me impede de seguir em frente. Me ajude, São Paulo, a alcançar os excelentes dons de Deus. Encha-me de amor para com minha família, meus amigos e meu próximo, e sobretudo permita que minha vida transborde de harmonia, paz e bem-estar. Santos apóstolos São Pedro e São Paulo, valiosos protetores e ajudantes dos fiéis na terra, bons amigos e consolação dos homens, venham em meu auxílio nesta noite, para contribuir com a minha mudança interior. Que enquanto eu durmo, meus pedidos sejam atendidos por suas valiosas intercessões junto a Jesus. Que enquanto eu durmo, todas as trancas se abram e eu possa de hoje em diante passar por todas as barreiras. São Pedro, abra as portas que estão fechadas para mim. São Paulo, leve meu pedido de socorro até Jesus, para que eu vença e triunfe. Ó veneráveis santos, aclamados por todos, diante de vocês eu deposito minhas intenções. Peça a Jesus Cristo, nosso Senhor, para que o que eu preciso me seja concedido. Conceda, São Pedro, saúde aos enfermos. Conceda, São Paulo, restauração àqueles que tudo perderam. Conceda, São Pedro, paz ao coração de todos os aflitos. Conceda, São Paulo, prosperidade a todos que vivem na escassez. Conceda, São Pedro, amor àqueles que precisam de carinho. Conceda, São Paulo, alívio a todos que estão cansados de carregar o fardo do sofrimento. São Pedro e São Paulo, roguem por mim, intercedam junto a Jesus em meu nome, por um milagre.